De acordo com estatísticas da Organização Mundial de Saúde, a violência mata 1 milhão e 600 mil pessoas por ano mundo afora. Os números não são nada animadores. A cada minuto, uma pessoa morre vítima de violência. A cada 40 segundos, uma outra comete suicídio. E a cada hora, 35 pessoas morrem em conflitos armados. Por conta disso, Brasília sediou neste final de semana o primeiro Seminário Nacional dos Direitos das Vítimas de Violência, que exigiu penas mais duras no novo Código Penal que tramita no Senado. Essa atendente de supermercado tem medo de mostrar o rosto depois que denunciou o ex-marido à polícia. Ela conta que foi agredida durante 6 anos e fugiu de casa com os 2 filhos depois que foi ameaçada de morte pelo agressor. Desde 2009, ela é atendida pelo Programa de Proteção às Vítimas de Violência da Secretaria de Justiça. Mas mesmo assim, ainda teme encontrar seu ex-marido na rua. Ele não chegou a ser preso, ele chegou a pagar com serviço público. Eu ainda fico sobressaltada, fico, dependendo da situação que eu ando na rua, ainda fico assustada. Um seminário na Câmara dos Deputados discutiu o impacto da violência no Brasil. A presidente da Frente Parlamentar em Defesa às Vítimas de Violência, deputada Keiko Ota, do PSB, que perdeu um filho assassinado em 1997, defende penas mais duras no texto de reforma do Código Penal. Colhemos mais de 3 milhões de assinaturas para uma lei mais rígida, né? Prisão perpétua para crimes hediondos. Nada foi feito. E aí, como tudo precisa da vontade política, hoje eu estou aqui como deputada federal para defender as vítimas de violência, dar voz às milhares de famílias vítimas que não conseguem manifestar a sua dor e que clama por justiça. O texto de reforma do Código Penal já foi entregue por uma comissão de juristas ao Senado. O documento que determina o que é crime no Brasil e quais penas são aplicáveis é o mesmo desde 1940. A proposta ainda precisa ser votada pelo plenário do Senado e depois segue para a Câmara dos Deputados. Existe no Brasil hoje um índice de subnotificação muito grande. É um descrédito total nas instituições públicas que combatem o crime. Essa aqui é a verdade, não em consequência dos operadores, mas principalmente em consequência de falta de interesse da vítima de participar. Nós temos que buscar a participação da sociedade, que ela volte a acreditar nas estruturas do Estado e que venha registrar a ocorrência e que o Estado realmente venha punir e indenizar a vítima, que ela tem interesse em fazer a comunicação para que possa buscar a sua indenização também.